Olá, boa tarde, sou a Catarina, esta é a Ana e nós vamos apresentar a tecnologia Aquaval, que é um processo para o tratamento de águas residuais com vista à recirculação da água. Nas últimas décadas temos assistido a uma crescente procura de pescado e esta necessidade não tem sido combatida pelo pescado obtido por captura, em parte devido às políticas que impedem que impõem limites para a pesca. Isto criou-me então uma oportunidade para o desenvolvimento do setor da aquacultura. Atualmente a aquacultura assume um papel estratégico no setor agroalimentar e estima-se que em 2030 cerca de 60% do pescado seja produzido em sistemas de aquacultura, quer em sistemas offshore, quer em sistemas localizados em terra. Focando nos sistemas que estão localizados em terra, estes necessitam de elevados e constantes volumes de água para abastecer os seus tanques e assim assegurar a produção. No entanto, para produzir 1 kg de pescado, são necessários cerca de 30 metros cúbicos de água. E isto é apenas um pouco inferior ao consumo médio mensal de uma família de 4 pessoas. Desta forma, surgem então problemas que impedem o contínuo desenvolvimento do setor da aquacultura, nomeadamente a viabilidade económica devido ao elevado consumo de água, a escassez de água, que é um problema com que a sociedade se debate atualmente, e também a problemas ambientais. Desta forma, são necessárias tecnologias que nos permitam fazer uma reutilização da água e assim fazermos uma gestão mais sustentável deste recurso. Atualmente, a maior parte das aquaculturas faz o seu abastecimento de água através da captação nos cursos naturais. No entanto, num futuro próximo, esta solução não vai ser muito viável devido à escassez de água que temos vindo a assistir. E isto é especialmente importante porque existem já algumas aquaculturas que têm este problema durante as épocas mais secas do ano. E o que acontece é que a ausência deste recurso faz com que elas diminuam a sua produtividade. Existem também algumas aquaculturas, uma pequena percentagem, cerca de 15%, que já têm alguns sistemas que lhes permitem fazer a recirculação da água nas instalações. No entanto, os sistemas que existem atualmente são sistemas extremamente dispendiosos e que recorrem a processos físico-químicos para fazer o tratamento das águas, o que não é um processo muito amigo do ambiente. A tecnologia Aquaval apresenta-se assim como uma alternativa aos sistemas de recirculação de água atualmente existentes. A tecnologia Aquaval é um processo biológico multitrófico que pressupõe a utilização de diferentes micro-organismos como bactérias, microalgas e bivalves para o tratamento das águas provenientes dos tanques de crescimento, com vista, no final, obtermos uma água com uma qualidade química e microbiológica que possa depois ser reencaminhada para esses tanques de crescimento do pescado. Estima-se que esta tecnologia seja capaz de reciclar cerca de 80 a 90% da água, o que é uma percentagem considerável. E, além disso, esta tecnologia, para além de assegurar um volume constante de água para as aquaculturas, o que é importante para este setor, é uma alternativa economicamente viável e também é mais amiga do ambiente. O rápido crescimento global da aquacultura tem sido acompanhado também por um crescimento no setor dos sistemas de recirculação de água. Em 2015, este setor estava avaliado em 6 bilhões de euros e estima-se que, em 2030, cerca de 40% das aquaculturas tenham já um sistema de recirculação, traduzindo-se num mercado de 11 bilhões de euros. O maior produtor atual na Europa em aquacultura é a Noruega, com mais de 1 milhão de toneladas produzidas em 2015, seguida de Espanha, Reino Unido, França e Itália. As aquaculturas portuguesas são, no geral, empresas pequenas, com uma produção baixa, e Portugal está ainda muito longe de atingir as médias comunitárias, necessitando até de importar produtos de pesca. Considerando a elevada produtividade verificada em Espanha e a proximidade geográfica, estes são um dos nossos principais alvos. Quem são então os nossos clientes? O nosso interesse está focado nas aquaculturas em terra,
sendo que dividimos em dois tipos, aquaculturas novas, que estão ainda a ser construídas, ou aquaculturas já em operação. Dentro das aquaculturas já em operação, podem ser de dois tipos, com ou sem sistema de recirculação. Os nossos principais alvos são as aquaculturas sem sistema de recirculação ou as novas aquaculturas. Como irá então funcionar? No caso das novas aquaculturas e sem sistema de recirculação, através de uma nova instalação. E no caso de aquaculturas que já tenham um sistema deste tipo, através do retrofitting. O Aquaval pretende então o design e instalação da tecnologia adequada às necessidades de cada aquacultura e oferecendo também assistência na manutenção. Qual então os nossos próximos passos? Neste momento, encontramos-nos na fase de investigação e desenvolvimento. Achamos importante passar também por uma fase de patenteamento do processo e também por uma fase de prova de conceito através da instalação numa aquacultura de um dos parceiros do projeto. Até este ponto, 2020, temos o projeto financiado e a partir daí será necessário tomar uma decisão de vender e implementar a tecnologia ou fazer o seu licenciamento. Caso prossigamos com a venda e implementação da tecnologia, precisamos de cerca de 270 mil euros para cobrir as despesas durante cerca de 2 anos, considerando que podem não se realizar vendas durante esse período. A equipa Aquaval, neste momento, a professora Paula Castro, a Catarina, eu e outros parceiros do projeto, estamos na fase de investigação e desenvolvimento e temos como principais competências a operação de biorreatores, o tratamento de águas residuais e sistemas multitróficos. No futuro, será importante incluir na equipa alguém com competências de engenharia e marketing e vendas. Resumindo, a aquacultura, o setor da aquacultura está a crescer, há um aumento da produtividade, um aumento das necessidades da água e este é para já um setor não sustentável. Existe, portanto, uma variedade de problemas associados, como a escassez de água e as preocupações ambientais e económicas. As soluções atuais, que passam pela captura da água e pelos sistemas de recirculação de água, têm problemas ou desvantagens económicas e de um fornecimento não constante de água. O Aquaval oferece então a possibilidade de recirculação de cerca de 80 a 90% da água, com qualidade química e microbiológica e com fornecimento constante de água. Para isso, e isso é conseguido através do design e instalação da tecnologia, adequada às necessidades de cada aquacultura e oferecendo também assistência na manutenção. Para tal, necessitamos de cerca de 270 mil euros. Nós somos o Grupo Aquaval, obrigada pela vossa atenção e estamos disponíveis para responder a questões.